Beleza? Então, pessoal, essa função taglib aqui. Agora, mostrando aqui mais alguma coisa para vocês, uma outra function taglib que é contains, e contains ignore case. Pessoal, é interessante porque com isso eu consigo retornar se uma string, por exemplo, ela possui uma outra string ou se ela não possui uma outra string. Tá certo? Isso aqui é muito útil, por exemplo, o cara tu pede para confirmar a senha, por exemplo, se o cara digitou a mesma senha ou se não digitou a mesma senha. E o contains ignore case, então ele retorna se a string possui determinada string exatamente como o contains, porém ele ignora a questão de maiúsculo ou minúsculo. Tanto faz se foi maiúsculo ou se foi minúsculo. Para vocês entenderem bem isso daqui, nada como a prática, né? Vamos pegar aqui, ó, Ctrl C, Ctrl V aqui e vamos lá, contains. Certo? Viemos aqui, contains. Até vou fechar tudo esse trem aqui. Certo? Vamos abrir só ele aqui. Então veja bem aqui. Vou botar aqui então. E contains ignore case. Então olha só. Bom, nesse caso aqui, pessoal, vou ter que ter dois parâmetros, ok? Está aqui então parâmetro 1, certo? Vamos dar o nome de parâmetro texto 1, pode ser? Texto 1. Aí vamos ter também um parâmetro 2, certo? Está aqui Ctrl C, Ctrl V, e aqui a gente vai ter um parâmetro 2, e aqui nós vamos estar passando o meu segundo parâmetro. Deixa eu já fechar isso aqui não me importa mais, certo? E aí é o seguinte, pessoal, nós temos esse exemplo aqui agora, contains. Deixa eu já rodar esse cara aqui. Contains.jsp. Veja bem aqui, por enquanto, nem nada de valor, né? Então vamos lá, está aqui o texto 1. Texto 1 vai ser igual a Natsky, por exemplo, certo? Natsky. Aí o texto 2... fechamos aqui, o texto 2 vai ser igual a Neri, certo? Neri. Beleza, então veja, eu tenho aqui o texto parâmetro 1, o Neitz, que é o texto 2, né? Parâmetro 2 vai ser Neri. Beleza, show de bola. Aí eu quero saber, por exemplo, se no parâmetro 1 possui o que eu digitei no parâmetro 2, certo? Veja que aqui eu estou digitando aqui em cima mesmo, eu poderia criar um formulário bonitinho e tal. Eu não estou fazendo aqui simplesmente porque o objetivo é o final, né? É ver o funcionamento dele na prática. Tem os parâmetros aqui, então eu quero saber se nesse cara aqui possui ou não possui o valor, tá certo? Como é que eu vou fazer? Deixa eu ver aqui. Posso até escrever aqui o seguinte, ó. Já vamos abrir aqui, H1. Parâmetro 2 está contido no parâmetro 1, certo? E daí aqui vai ter a resposta se ele está contido ou não, tá certo? Simplesmente isso. Então, como é que a gente faz? Usamos aqui nosso costumeiro aqui, Expression Language, certo? Usamos o nosso FN, e aqui a gente vai trazer simplesmente aqui o contains. Contains, e agora a gente vai colocar aqui os dois parâmetros, ou seja, primeiro eu coloco o parâmetro que eu quero analisar, certo? Aonde vai ser analisado se tem um determinado conteúdo. Qualquer é o parâmetro.texto1. O segundo, pessoal, é o parâmetro que eu vou buscar se esse conteúdo existe no outro. Então, parâmetro.texto2. Ok? Deixa eu salvar aqui. Deixa eu ver se não faltou nada aqui. Parâmetro 2 está contido no parâmetro 1? Beleza, vamos testar aqui agora. Vamos lá. Aqui, ó, o que deu aqui, pessoal? False. Por quê? Porque Neri não tem dentro de Neitsky, certo? Não tem aqui dentro. Vamos mudar só para NE. Só NE, certo? Opa! Olha que ele me tornou true, por quê? Porque o NE tem dentro do Neitsky. Agora, se você digitasse aqui, por exemplo, que está aqui o NE maiúsculo, aqui, ó, NE maiúsculo, certo? Olha o que aconteceu? Falso, por quê?
porque esse N aqui está em maiúsculo, certo? Então, ele não encontrou N em maiúsculo porque aqui está minúsculo. A não ser que você viesse aqui, a não ser que aqui, veja que a gente deu aqui um contains, certo? Aqui, fn contains. Então, aqui ele retornou false, certo? Agora, se a gente tivesse isso aqui, Ctrl-C, e viesse... Opa, o que eu fiz aqui? Ctrl-C, viéssemos aqui, Ctrl-V, e usássemos agora o contains, ignore case, certo? Aí, nesse caso aqui, contains, ignore case, certo? Agora, nesse caso aqui, o que vai acontecer? Ele vai dar true, por quê? Porque ele vai ignorar, aqui, veja que a mesma coisa, ignore case, só faltou o C aqui. Veja que nesse caso aqui, ele retornou true. Por quê? Porque ele ignorou a questão de maiúsculo e minúsculo e o NE existe naquele outro NE lá, tá certo? Aí de repente pode dizer assim, ah, professor, mas em que lugar que isso aqui seria realmente útil, certo? Então, pessoal, isso é interessante porque dali a pouco tu vê algo e tu não vê uma utilidade, porque de repente em um determinado dia tu tá fazendo um software e dali a pouco tu se depara com uma situação em que tu precisa pegar tal coisa, não sei o que, comparar com... Daí, tu começa a ver a utilidade, tá certo? Por exemplo, um caso que poderia ser útil, sim, esse aqui, até vou dar aqui um Ctrl-C, Ctrl-V aqui, seria, por exemplo, um cadastro onde o cara teria que digitar a senha e confirmar a senha, certo? Até vou dar o nome de contents senha, certo? Aqui até é o seguinte, até para ficar bem mais claro ainda para vocês, até eu vou fazer o seguinte, eu vou criar aqui um formulário onde o cara teria que digitar a senha, tá certo? Até não ia fazer, mas eu resolvi que eu vou fazer aqui para ficar assim bem exemplificado para vocês, tá ok? Vamos usar aqui então o método get, certo? Action até nem vou colocar porque daí ele executa esse cara mesmo aqui. Então aqui dentro é o seguinte, vou botar então o seguinte, aqui a pessoa teria que digitar a sua senha, certo? Então, deixa eu abrir uma linhazinha aqui, deixa eu dar aqui, digite sua senha, certo? E daí aqui a pessoa então teria que entrar com a sua senha, dar aqui um input aqui para entrar com a senha, input, aí. Tá, vai entrar com a sua senha aqui, beleza. Colocaremos aqui então um tipo type, vou botar um text mesmo, pessoal, não vou me preocupar com nada, tá? Nada. Simplesmente vou fazer isso daqui, e aí é o seguinte, vamos dar aqui um nome para ele, name, então senha 1. Certo? Fechamos ele aqui. Ok? E aqui a gente vai fazer o seguinte, Ctrl-C, Ctrl-V, redigite sua senha, certo? Senha 2. Aqui ele iria redigitar a senha dele, certo? E aqui embaixo agora nós iríamos, então, simplesmente agora fazer com que a gente vai passar aqui um input para a gente poder enviar, então. Type, submit. Certo? Valor, então, enviar. Pronto. Ok? Então, o que, que nós vamos fazer aqui? O cara vai vir aqui, vai digitar os seus dados. Certo? Até nem... Eu vou apagar isso aqui tudo, tá? Isso aqui não agora não há necessidade, tá? Não há necessidade disso aqui, certo? Contains senha. Então, vamos lá. Contains senha.jsp. Certo? Então, o cara vai digitar a senha aqui. Está aqui, então, Neri. Aí o cara vai digitar a senha, digita a senha, Neri. Certo? Ele vai ter que, então, dizer se estão corretos ou não. Agora aqui, vamos colocar aqui o nosso C. Vamos fazer aqui um de múltipla escolha, certo? E aí aqui dentro o que nós vamos botar aqui? C de novo,
Então, se, qual que é o teste que nós vamos fazer aqui? Simplesmente a gente vai verificar, então, sempre usando aqui o Expression Language, o que, que é? Se no meu FN, certo? Contains aqui, é o que eu vou botar aqui. Se o param.senha1, certo? Contém no param, é contido do que tem no param senha 2, se forem iguais, param.senha 2, se forem iguais, pessoal, beleza pura, certo? Se forem iguais, simplesmente o que é que nós vamos escrever? Podemos escrever alguma coisa aqui, tipo as senhas são idênticas, certo? Agora, caso contrário, certo? Caso contrário, as senhas não são iguais. Aí tu ia mandar repetir, né? Repita, enfim, aí tu pode fazer o que você quiser, né? Então, vamos botar aqui. Então, o cara ia vir aqui e editar aqui, neri, neri, certo? Ia mandar enviar aqui. As senhas são idênticas. Vou botar aqui, ó, Neri e Lisiane, certo? Enviar. Opa, as senhas não são iguais, repita. E aí, vai, viaja na maionese, né, pessoal? Então, aqui foi mostrado para vocês aqui a questão, então, do contains e do contains ignore case, tá bom? Um abraço, até mais e tchau.